Aquela você trem de mostrar os croquetes do covil da minha sala. Pedro. De dinheiro Pedro. Proletariado brasileiro, um Camille cara bem sofrido. Onde fazer limonada com limão que a vida Paula. Dá. Você pode ser o atrevido, desassociado Caio. De qualquer partido. O mais querido, o preferido, Sabrina. O preterido, o mais temido. Você pode Lara. Ser o que quiser, você pode ser vitorioso. Vai ganhar contra a maré, doer o osso. É que pra vencer Nicolas. Tem que ser carne de pescoço, moço. Você Henrique. Pode ser o que quiser e sem carona na viagem. Papo reto sem mironga na bagagem. Eu canto poesia com beleza e malandragem. Saca meu comparsa, você pode ser o que quiser. Thales. Você pode ser pobre de magé. Professor Júnior kkkkk.